Olá, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o professor João Lordelo. Eu gostaria de fazer uma pergunta a vocês. Vocês já pararam para pensar que a maioria das questões de concurso cobra texto de lei, lei seca? Pensando nisso, a editora JusPódio me convidou para coordenar um produto novo, que é o caderno de estudo da lei seca. Esse aqui é o caderno de estudo do Ministério Público Federal. Como é que funciona isso? A Juizpod lançou um caderno base, que é muito importante, serve para todas as carreiras, e além disso, cada carreira possui um caderno complementar, como esse aqui do Ministério Público Federal. E é o seguinte: esse caderno complementar ele contempla as principais leis selecionadas por mim, no caso do Ministério Público Federal, e as leis que vocês tem que dar mais. Atenção, a gente sabe que às vezes, por exemplo, no MBF cobra muito a legislação internacional, tratados, convenções, algumas leis mais específicas sobre o tema do combate à corrupção, algumas leis criminais mais específicas. E a gente se pergunta, às vezes, olha, por onde a gente tem que ler, quais são as leis que demandam mais atenção? Esse caderno de estudo da Lei Seca tende a resolver esse problema. Ele tem um espaço para anotações, é muito organizado e é muito bem dividido, além, claro, da prévia seleção das principais leis feitas por mim. Gostou? Entra lá no site da JustPod e procura o caderno de estudo da Lei Seca do Ministério Público Federal. Um grande abraço!